Eu quase terminei a campanha, a história do Red Dead Revolver de PlayStation 2 e vou comentar aqui pra vocês o que eu achei de bom, de ruim do game. Ele envelheceu bem? Dá pra jogar ainda hoje? Bom, se liga só no que eu tenho pra falar pra vocês. Pra começar, a história do jogo é muito interessante, é uma história que gira em torno de vingança, você tem um começo bem calmo, mas logo as coisas já viram um caos e tudo vai desenrolando de uma maneira bem inesperada, até porque você controla vários personagens. Essa é uma coisa que me chamou muita atenção e eu gostei bastante. Você não controla apenas o Red, que é o personagem principal do game, dá nome ao jogo, mas também outros personagens decorrer da história, os personagens bem inesperados e que dão uma jogabilidade, uma mecânica diferente. Porque a depender do personagem, ele tem mais habilidade para você ir mais próximo dos inimigos, mais de longe. Então é bem legal você ter essas partes diferentes que se conectam na história, elas fazem sentido. O gráfico do jogo, ele envelheceu bem, principalmente porque ele tem um filtro. Sabe aquele filtro que parece de filme muito antigo, de aquele de rolo de filme antigo? Então, é tipo esse filtrozinho ele tem, o que por vezes torna o jogo bem embaçado, tá? Você vai notar que é um jogo que parece que até que tá numa resolução extremamente baixa, mas se você perceber melhor, dá pra ver que na real é porque tem esse filtro que dá uma arte, um estilo diferente pro jogo, que acaba camuflando um pouco as texturas, um pouco dos defeitinhos gráficos, até pra um jogo da época ele acaba sendo aí um pouco simples em muitas das texturas, mas esse filtro camufla tudo e deixa meio artístico, bonito. A trilha sonora também é muito boa, os sons são bons, dublagem boa, gostei muito da parte técnica do jogo quando se trata aí do que ele entrega visualmente e na parte de áudio também. Agora, quando se trata da jogabilidade, é aí que tá o problema, meus queridos. Lembra que eu falei que eu quase terminei esse jogo? Pois então, esse game aqui é disparado, olha, não tem nem comparação o Red Dead mais difícil. Você que já zerou aí Red Dead Redemption 1, Redemption 2, eu já zerei esses dois Red Dead, tá? São games incríveis, obras-primas. Saiba que esse aqui, a dificuldade dele é umas 50 vezes maior. Eu não tô brincando, tá? Ah, ele tá exagerando. Não, não tô exagerando, é isso mesmo. Por alguns fatores, não é só por jogabilidade, mas é o principal fator. Uma delas, tem alguns momentos que o jogo vai encher de inimigos na tela ali e a sua vida vai drenar voando. Outra, você tem que se acostumar que aqui as armas, elas recarregam muito lentamente, mas é muito lentamente mesmo. Ah, você pode falar, ah, Marcelo, mas é que né, são aquelas armas de antigamente e tal. Tá, mas no Red Dead Redemption 1 e 2, parece que a diferença entre as suas armas e os inimigos não é tão grande. Parece que os inimigos nunca precisam recarregar. Essa é a sensação que você tem. Os inimigos estão pá, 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 atirando sem parar, sem dó, e você tem que ficar ali meia hora recarregando a sua arma, entendeu? Então você tem essa sensação. Parece que você está em desvantagem com relação aos inimigos, eles estão atirando o tempo inteiro. Por mais que talvez eles tenham que recarregar, eu não cheguei a reparar nisso, mas a sensação que dá é que eles estão sempre atirando. E os boss do jogo, tem alguns deles aqui que são, cara, um negócio assim, apelão, level inacreditável. E o final do jogo é o mais difícil, porque eu cheguei até o final, tá? Eu fui até procurar uns detonados pra ver se eu tava fazendo algo errado, sabe? Porque, meu, o negócio tava impossível a dificuldade. Falei, mano, se alguma coisa tá errada eu tô fazendo, não é possível. E eu cheguei ali até os últimos, vai, 10 minutinhos. Em 10 minutinhos, se jogasse direitinho, conseguisse passar, dava pra zerar. Por que que eu não zerei? Então, porque a mira do jogo é muito ruim, mas tipo, muito ruim. É um negócio assim, eu tava coringando jogando esse game. Vocês não têm ideia. Pra vocês terem uma noção, a sensação que dá, eu não sei ao certo, mas é a sensação que passa, é que não tem nenhuma assistência de mira. E gente, os jogos de antigamente sem assistência de mira, o negócio é muito mais difícil do que um jogo atual sem assistência de mira, porque hoje em dia os jogos são mais calibradinhos, os analógicos ali estão mais precisos para o game, o negócio é mais bem feitinho. Então antigamente era muito mais necessário uma assistência de mira, tipo um GTA San Andreas, por exemplo, ou os GTAs em geral lá do PlayStation 2, que você mirava, a mira já grudava no inimigo. Tudo bem que lá era bem extremo, né, puxava muito a mira no inimigo, não precisava ser tanto, mas tinha que ter pelo menos aquela assistência de mira que dá uma ajudinha, sabe? Você vai mirar no inimigo, ele dá uma puxadinha, ele dá uma leve travadinha, pelo menos, no inimigo. Aqui não, aqui esquece, cara. Você puxa a mira, você tá por conta própria. É a sensação que passa, pelo menos. E pra piorar, os boss do jogo, na sua maioria aqui, tirando algumas exceções, eles praticamente só tomam dono se você dá headshot, tá? E aí, o que que acontece? Chega no final do jogo, você tem que proteger o seu aliado que está parado de costa para os inimigos. Ele está tentando abrir uma porta
E você tem que cuidar pro seu aliado não morrer, porque senão você perde. E a sua vida também, obviamente, que se você morrer, você perde. E o que, que acontece? Nesse final, vem uma enxurrada de inimigos. E esses inimigos normais, que quando você joga a campanha por completo, os inimigos normais, de vez em quando, um ou outro, eles dropam vida pra você. Nesse final, os inimigos normais não dropam vida quando são eliminados. Nenhum deles. As vidas são dropadas apenas pelos boss. Como assim pelos boss, Marcelo? É mais de um? Sim. Você chega a ter até 3 boss ao mesmo tempo te perseguindo. Mano, ai, cara, eu vou gravar o Joker 2, eu vou gravar a franquia Joker. Eu já estou pronto, de tão coringada das ideias que eu tô no final desse game aqui. Gente, eu tentei por horas passar, tá? Tentei diversos esquemas, usando save state. Gente, o negócio tava... Olha, é difícil de descrever. Outros boss do jogo, eles são difíceis, mas nenhum momento foi tão impossível quanto esse final. Porque era o seguinte... Os boss, eles dropavam vida pra recuperar sua vida. Mas pra você eliminar um boss, você tinha que dar muito dano nele, tinha que eliminar ele e acabar com a vida dele. Ele só toma dano basicamente se atirar na cabeça. E mesmo atirando na cabeça, as minhas armas, cada tiro que acertava na cabeça, dava, sei lá, 10% de dano no boss. Tiro na cabeça, que é difícil de fazer porque a mira é horrível. E enquanto isso, além do boss estar me dando dano, outros estavam me dando dano. E além disso, as pessoas estavam dando dano lá no Jack, que é o personagem que eu tinha que proteger. Então... Ah, galera, é complicado. E nesse final, o objetivo não é você eliminar todos os boss, é você resistir por 3 minutos. Você tem um tempo que você tem que resistir. Se você aguentar esses 3 minutos, você procede para a próxima parte, que é bem o finalzinho mesmo. Só que acontece que, cara, você pode pensar, ah, Marcelo, só você se esconder então. Não, não adianta você se esconder, porque se você se esconder, eles vão lá e vão focar no Jack e vão eliminar ele. Ah, então é só você ficar esquivando e distraindo os caras. Não adianta, porque é inimigo demais e também se você ficar distraindo demais eles, eles vão dar dano em você e você morre, porque você não vai conseguir eliminar os boss a tempo de pegar a vida. Ah, gente, eu fiquei... Olha, ó, eu acho que... Esse aqui é ou é o jogo mais difícil que eu joguei na minha vida, ou um dos mais difíceis que eu joguei na minha vida. Sério, por causa desse final em específico. O resto do jogo, ele tem uns momentos muito difíceis, mas não tanto quanto esse final. Esse final do Red Dead é um dos trechos mais difíceis que eu joguei de games na minha vida, sério. E se você for ver os detonados na internet afora, você vai notar que os caras passam com uma facilidade que eu não... Cara, eu não acredito, velho. Os caras parecem até que estão com aimbot, sabe? Os caras estão ali com assistência de mira, que mira direto na cabeça. Que os caras estão ali, ó, pá, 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 direto na cabeça dos boss e pegando vida e acertando na cabeça e pegando vida. Mano, vi que, assim, eu não acreditei quando eu vi os caras zerando no YouTube, os caras que têm detonado aqui. E os caras até no very hard. Pô, bicho, como assim? Então, gente, se vocês tiverem alguma dica pra mim ou pra quem for zerar o game, coloca no campo dos comentários. Tem algo que você possa fazer pra facilitar, principalmente esse final, porque eu fiquei perdido e desisti, tá, galera? Eu vou continuar com o meu save aqui do game por um tempo, vou postar esse vídeo aqui no canal. Se vocês tiverem alguma dica aí que eu não notei, ou é a arma errada que eu tava levando, talvez seja isso, eu não sei, porque ele tem uma variedade de armas legal, inclusive esse é um ponto positivo do jogo, tá? Ele tem uma boa variedade de armas com suas estatísticas específicas, tem arma que é mais boa pra perto, outra pra longe, uma recarrega mais rápido, outra mais devagar. A rápido é menos devagar, tá? Porque não tem nenhuma arma que é realmente rápida pra recarregar. Você tem ali, você pode levar explosivos, você tem uma gama legal, sabe, de armas pra levar. Só que contra os boss ali no final, eu cheguei até a trocar algumas arminhas e a sensação que eu tinha com os boss no final, eles eram esponjas. Você atirava, atirava, eles só absorviam aqueles tiros e era isso, entendeu? Não acontecia nada. Mas, galera, então esse é o Red Dead Revolver, um jogo que, olha, na real ele é muito bom, tá? O jogo não é ruim pra um jogo de PlayStation 2, a história é legal, as fases são legais, o jogo tem uma variedade bacana, tem fase que é em cima do trem, tem fase que é em cima de vagão com cavalos que você vai lá percorrendo entre uns desfiladeiros... Tem parte que você tá na beira de rio, tem outra parte no meio do desertão. Gente, é bem legal mesmo. Tem umas que você tá na cidadezinha de Velho Oeste. Tem duelos, ele tem duelos que são bem difíceis também, falar real pra vocês. Principalmente no final tem um duelo ali com um cara lá que, meu, é de coringá também. Mas deu pra passar, pelo menos. O jogo é bom. O jogo não é ruim. Se você se interessou por tudo que você viu aqui e o que eu comentei, cara, jogue. O jogo não é ruim. O jogo é muito bom. Só que já vai se preparando. Se você não tiver...
habilidade ou sorte, não sei o que precisa para passar esse final, saiba que o final do jogo é... E, gente, eu joguei o final no emulador com o save state, tá? Você jogar, acho que isso aqui é direto no PlayStation 2, eu acho que a coringada é mil vezes maior. Você vai ter que voltar num checkpoint bem antes e... Nossa, eu não quero nem pensar, velho. Mas esse é o Red Dead Revolver. Um jogo muito bom, mas com uma dificuldade, com uma jogabilidade que... Cara, você acaba coringando, velho. E acaba sendo uma pena, né? Porque eu gostei demais do jogo como um todo, mas chegar no final e ter esse aumento de dificuldade absurdo, aliado já com esse problema que estava sentindo dos controles, da mira do jogo, me deixou muito frustrado, muito chateado, porque aconteceu justo ali, instantes antes de eu terminar o jogo. Então, por pouquinho, eu não terminei o Red Dead Revolver.